E leve esse bilhete pra aquela dama de vestido longo e olhos claros. Sim, sim. Você apareceu, a química bateu, o clima esquentou. Você me derreteu, tão sozinha porque ninguém pra conversar. Um é ímpar, três é ímpar, mas nós dois é par. E esse seu vestido longo atiça ainda mais. Eu imagino esse seu corpo e o que ele é capaz. Lê o bilhete com carinho e pensa na proposta. E se entrar na carruagem eu já sei a resposta. É mulher de postura, a verdadeira dama. Dia 12 de agosto, no Espaço Oliveira, antigo Racine. I'm not going to be able to do that.
Muito obrigado, falou, até mais.